Olá, boa tarde. Boa E tarde. a gente demorou um pouco hoje para entrar, porque nossa convidada do Amazonas está com dificuldade de chegar na base da conexão com a internet. Mas enquanto tentamos administrar esse cenário, nossa querida Dura já está a postos há algum tempo. E resolvemos começar apresentando o projeto. Hoje acontece o terceiro webinário do Cartografia de Parteiras Indígenas em Pernambuco, que é um projeto fomentado pelo Fundo Pernambucano de Incentivo à Cultura. E hoje a nossa proposta de conversa era compreender, conversar, refletir cada vez mais sobre o universo das parteiras Pancararu, que é uma escola de parteira tradicional indígena fortíssima aqui em Pernambuco, e com uma parteira, Dona Lourdes, que é uma representante da Associação de Parteiras Tradicionais do Algodão Roxo, no Amazonas. E como Dona Lourdes não conseguiu chegar, a gente decidiu conversar com Dora Pancararu, que é uma querida, que todo mundo que a conhece não cansa de conversar com ela, e a gente não é diferente. E aí vamos fazer essa conversa um pouco mais informal, com mais tranquilidade, vendo o que é possível de conversar com Dora hoje, que se disponibilizou mais uma vez, que se dispôs a estar com a gente aqui nessa tarde, costurando esse projeto, onde ela está empenhadíssima. E a gente aqui, cada um nas suas telas também. E é isso, Dora. Você quer se apresentar? Meu nome é Maria das Dores, né? Silva Nascimento, sou da etnia Pancararu. Dora. Deixa eu te perguntar, como eu costumo conversar contigo, como é que estão os partos por aí? Esses últimos dias que teve a festa do Umbu, as mulheres, apareceu muito menino por aí nesses dias, como é que foram as coisas? Teve muito parto? Teve um bocado, viu? E quer contar algum? Eu fiz cinco durante a festa do Umbu e Júlia, minha irmã, fez três. E foi no meio da festa, foi durante a semana. As buchudas deixaram Foi vocês. durante a semana. Vocês conseguiram ir para a corrida do Umbu? Sim. Graças a Deus, conseguimos estar presente em nossa tradição. E deixa eu te perguntar. E aí foram todos aí? Foi na aldeia Brejo dos Padres, foi em Gitó, foi em Saco dos Foi Barros? na aldeia Brejo e no Saco dos Barros e do Gitó. E nenhuma foi durante a noite da corrida. Não, durante a noite da corrida, não, só à noite e durante a semana. Vocês fizeram um combinado para dar certinho para ir para a corrida. E você é uma mulher que não dorme, né? Ou está na corrida, ou tá nas obrigações, ou está atrás de menino, de gente grande, de gente pequena. Todo mundo que precisa de alguma coisa vai na sua casa bater na sua porta, né? Que eu, quando eu estou aí, o tempo todinho o povo vindo na porta de Dora para buscar Dora para resolver alguma coisa. Aí vocês fizeram um combinado e deu certo. Não só não, assim, não só é os partos que a gente dá assistência, né? Quem a pessoa tá passando mal, os acamados, tá precisando de ajuda, a gente faz esse trabalho também. Dorme pouco, né, Dora? Tem dia que não dá nem para dormir, né? Mas tem outros dias que dá, é sossegado. E logo Dora, essa. diga, não diga. E essa correria agora da vacina, né, para gestante e lactante e puérpera, aí foi que a correria tá grande, viu? Era isso que eu ia te Mas perguntar agora. graças a Deus tá tudo dando certo.
quer contar para a gente que tu, além de ser a parteira super acionada por aí, para tudo no mundo, ainda é quem está dando as vacinas no povo. Como é que tá esse cenário das vacinas em Pancararu? A gestante, as puérperas e a lactante estão aceitando bem a vacina. A gente tem umas que não quer, mas a gente conversa o porquê da vacina, aí elas aceitam. E começaram a vacinar as puérperas e as gestantes quando, Dura? Na segunda-feira passada, que essa fez 8 dias. E tava, a leva anterior era de quem? Era, qual era o público? De acima de 18. De 18, era, ou seja, a população em geral? Em geral. Aí agora é para as puérperas e gestantes, é? Somente? E lactante. Entendi. E vocês já tomaram a segunda dose? Já. Graças a Deus. E a maioria do pessoal está tomando a vacina ou está meio a meio? Como é que está? Está meio a meio. Entendi. Dura, pensando das pessoas que estão assistindo a gente ou que vão assistir depois, que não conhecem onde é Pancararu, tu gostaria de explicar como é que faz para chegar em Pancararu, onde é Pancararu, onde é que Pancararu está no estado de Pernambuco, perto de onde? Pancararu se encontra na divisa de dois estados, né, que é Alagoas e Bahia. Aí Pancararu fica do lado do Pernambuco. E é perto do São Francisco? É, pertinho do Rio, dá uns 20 minutos. E vocês não têm, não têm indígena na margem do Rio? Tem. Tem, mas que é território demarcado? Ainda não, mas eles já estão morando há bastante tempo lá. Joia, para frisar isso que não, quando demarcaram, deixaram vocês sem a beira do rio, né? Nesse momento vocês estão com direito agora, agora estão recuperando no rio, né? A margem do rio. Sim. E vocês têm... como é o abastecimento de água em Pancararu? Tem muita água? Tem, apesar de vocês estarem tão perto do rio, tem gente que fica sem água em Pancararu? Tem. Porque no brejo tem as nascentes, né, que abastece lá a aldeia e um pessoal do Saco, dos Barros e Jitó, né? Mas tem as outras aldeias que tem que ser o Pipa, né? Pega no rio, que tem lá um reservatório que tem água tratada e eles pegam para abastecer as outras aldeias. Ou seja, tem que comprar água. É, uns vêm pela prefeitura, outros vêm pelo... tem o carro da SESAI, né? E outros tem que comprar, porque às vezes bota um pipa d'água, não vai dar para um mês, né? Dependendo do tanto que eles gastam, aí compra água. Joia. E, Dura, teve algum acontecimento nesses últimos dias que tu... gostaria de relatar, já que estamos aqui conversando. Qual é a tua perspectiva nesse ano, com tudo isso que a gente está vivendo? Dessa doença? Essa doença está triste, né? Mas, e, graças a Deus, nossa tradição está continuando, porque teve um tempo parada, né? Mas a gente está tendo os cuidados, orienta para que esteja com álcool gel, para cada um estar com seu campeão, porque às vezes passava um campeão para várias pessoas, né? E agora a gente está tendo esse cuidado, e sempre na tradição, quem tiver assistir, né? O pessoal que estiver assistindo tem que estar de máscara. Sim. E, Elaine, você está por aqui, nos ouve? É,
Gente, eu vou abrir o quadro agora para a Elaine, que é quem faria a mediação hoje dessa conversa. Estamos aqui tentando articular a conexão com a nossa parteira convidada do Amazonas. E aí eu vou abrir com a Elaine para a gente ver como está a situação, porque eu não estou conseguindo conversar com ela, já que eu estou aqui online conversando com Dora. E para a Elaine se apresentar e a gente ver como vamos seguir. Olá, Elaine. Tá acontecendo de um tudo aqui hoje, nos bastidores, né? A parteira Lourdes, que é da etnia Ticuna, ela está lá no DSEI e elas não estão conseguindo acessar a internet, assim, elas acham que acho que elas entraram agora. Opa! E aí? A Telan House, ela coloca a mensagem ali. Então, ela mandou um áudio agora, Lourdes, não sei se adiantava soltar, porque eu acho que tem umas coisas que a Dora também podia, de repente, comentar da fala dela. Elaine, elas estavam um tempo aqui, eu que não consegui abrir porque eu estava em conversa com Dora. Agora eu acho que pronto, vamos ver se... Conseguimos. Olá, Cristiane. Boa tarde, Cristiane. Cristiane, consegue ouvir a gente? Cris? Cristiane, você está no YouTube. Eu acho que ela não consegue nos ouvir. Deixa eu tentar comentar aqui no chat. Ela está dizendo que o tempo lá está chuvoso, né? E que a plataforma, ela acredita que... Ah, a Dona Lourdes aí aparecendo. Olá, que a gente vê assim. Agora a gente está ouvindo, Cris. Alô, Cris, Dona Lourdes, conseguem ouvir a gente? Tenta ver se a senhora fala, vai ser desculpa. Fala mais alto. Oi. Olá. Estou aqui. Olá, Dona Lourdes. Falei a Dona Lourdes. Oi. Opa, Lourdes. Quem está falando? Tudo bem? Falar, a internet está muito ruim. Aqui a internet é muito ruim, não pega. A gente não tem o que estar falando. Mas a gente está ouvindo vocês agora, viu? Está dando para ouvir. E está dando para ver vocês também. Mas dando uma da travadinha, né? Está muito ruim. A gente já... eu ouvi aqui que a Dona Lourdes mandou um áudio falando um pouquinho, né, que... Oi, boa tarde. Olá. Boa tarde, Cris. Eu acho que elas conseguem ouvir a gente com delay, né, como tá travando. A gente não tá conseguindo, ouvir vocês e nem ver vocês, a internet é muito ruim. E acho que essa plataforma é pesada demais pra gente. Sim. Elaine, então a tua sugestão de fazer a escuta do áudio, se tu julgar que é tranquilo, talvez seja a melhor saída. Que aí a gente coloca o áudio que a Dona nos mandou, Dora escuta, se Dora quiser comentar, e a gente vai seguindo e vendo Dona Lourdes, ao menos. Dora, tudo tranquilo por aí? Tá. Eu vou ver tranquilo. Se... Ah, desculpa, Dora. Nada, pode falar. Eu vou ver se... É que tem delay para não ficar lá, Dora. Eu vou soltar, então, o áudio que Lourdes falou. Ela estava explicando, né, que ela já
pegou a doença também, que se tratou. Ela está falando um pouquinho aqui, vou ver se dá para ouvir, tá? Eu já cheguei, estou aqui, acho que já 2 horas, né? E graças a Deus eu estou bem, me peguei 2 vezes essa doença, aí eu morri também. Me peguei mês de outubro, mês de janeiro outra vez. Aí eu meu, fiz remédio e fiquei boa. Eu estava pensando muito em vocês. Estou aqui agora, estou conversando com vocês. Dá um abraço, o Júlio, a Raquel, a Marília. Um abraço bem forte para vocês. Dori, Dávita. Um abraço bem forte para ela. Estou aqui sozinha. E hoje, esse dia, ela me seguiu 2 mulheres. Para ganhar um bebê assim mesmo, eu estou trabalhando. E me chama, eu tento ir lá mesmo em minha casa, aceitou. Hoje uma mulher melhor, ela chorou, eu teve que ganhar uma bebê, ela estava 8 centímetros. Eu venho para cá, não quero perder também falar com vocês. Por isso, não fiquei lá. Oh, meu Deus! Aí... Tem que voltar logo. Tem que voltar rapidinho, para ter uma criança. Um braço bem forte, eu tô aqui. Pronto, dona Lourdes contando ali que ela tá, né? Atendendo. Vocês conseguiram ouvir bem? A gente conseguiu ouvir um pouco, Elaine. Quer dizer novamente um resumo do áudio? Ela tava explicando, né, pegou 2 vezes, né? Ficou 2 vezes doente desde o início da pandemia, em outubro e em janeiro, mas já está recuperada, fez os remédios, se cuidou na própria, no próprio território dela, né? E que ela, daí ela manda um abraço, ela estava citando várias pessoas que fazem parte de um projeto, né? Que foi coordenado pelo Júlio, da Fiocruz do Amazonas. Que fez um trabalho muito bonito com as parteiras, né? É uma equipe bem bacana que tem de lá com gente da Secretaria da Mulher, da Saúde, né? Dos DSEI. Como fruto desse projeto, elas criaram uma associação de parteiras tradicionais do Amazonas. Quem está aqui, que está aparecendo aqui no cantinho agora, estou sem som, é a Dona Maria das Dores, que também é parteira lá do Amazonas, ela é do município de Tefé, né? E é uma das pessoas da diretoria dessa Associação de Parteiras Tradicionais do Amazonas, Algodão Roxo, né? A gente também tinha conversado com ela, para ver se ela podia fazer um pouco essa conversa e contar um pouquinho para a Dora sobre essa realidade do Amazonas, que é bem diferente da realidade do Nordeste. Né, eu fui para lá só uma vez, numa reunião com elas. Ela está sem som, ó, o microfone está fechado. Mas eu acho que a maneira de pensar as distâncias, de se locomover no estado, tudo é muito diferente do que a gente está acostumado aqui no Nordeste. Né? Aí seria legal se Dores pudesse também falar um pouco sobre isso. Né? Será que a gente consegue abrir o áudio dela para a gente ouvir Maria das Dores? Ou é do aparelho dela? É do aparelho dela. A gente não consegue, já tentei aqui. Será que alguma configuração aí, Dores, do teu celular, do botão do mudo? Se bem que ela estava falando comigo no WhatsApp, realmente os últimos áudios que ela me mandou estavam sem som, eu acho que aconteceu alguma coisa aí. Oi, gente, vocês estão me ouvindo agora, Dores? Agora sim, Dores. Oi. Só não consegui pegar a fala da Lourdes, né? Só consegui entender que ela teve Covid 2 vezes, fez o remédio em casa, né? Escutei um pouquinho só que ela colocou das nossas parteiras, da associação, da formação, mas aí não consegui mais acompanhar. Pronto. Aí eu estava falando, Dores, aqui comentando assim, né? Dora,
que está aqui também, que é a mãe Dora, da etnia Pancararu, aqui de Pernambuco, né? Ela falou um pouquinho sobre como é o acesso, como é que chega, como é que é o território, né? Onde ela vive, onde ela atende outras mulheres, onde tem formado novas parteiras, né? E é muito diferente do norte. De repente, se tu pudesse, assim, explicar um pouquinho como é que é essa como é que vocês fazem para se juntar, parteiras do estado do Amazonas, se para chegar na área de algumas parteiras são dias de barco, as distâncias são medidas pelo motor do barco, tantas horas com o motor tal, é uma outra, né, é muito pelos rios. Como é que vocês conseguem? De repente seja legal contar para a Dora aí um pouco dessa articulação de vocês e do que tem de diferente no norte. Então, Dora, nós aqui no Amazonas, eu trabalhei em uma instituição que a gente procura tá junto com as nossas parteiras, indígenas e não indígenas, né? E aí, quando a associação nasceu, né, através do projeto do Dr. Júlio, a gente conseguiu ter um recurso e a gente até conseguiu ir nas aldeias, realizar encontro para troca de conhecimentos, né? Troca dos conhecimentos tradicionais. E a gente chegou aí a Carauari, eu e a Lourdes, nós fomos com a Lourdes em Carauari para fazer uma troca de conhecimento de remédios caseiros. Então, a gente passou duas noites, quase duas noites, um dia viajando dentro de uma lancha. Chegamos lá com as pernas todas inchadas e fomos para as comunidades trabalhar. E a gente conseguiu realizar encontros de parteiras para ter essa troca de conhecimentos dentro de uma comunidade indígena que chama... ia lá nessa comunidade indígena, a gente consegue fazer essa troca de conhecimentos. Mas de barco a gente passa 3 dias viajando. Então nós trabalhamos em parceria com os municípios, pedindo apoio das secretarias de saúde e dos DSEIs, né? No caso aqui nós temos do DSEI do Amazonas, do Médio Solimões e de Tabatinga, onde a Lourdes mora, que ela mora em uma comunidade. Né? Então... Para realizar os encontros, para essa troca de conhecimento, aí a gente busca essa parceria do município, da secretaria, dos DSEIs, para juntar as parteiras tradicionais e as indígenas, para que haja uma troca de conhecimento. Mas aqui é difícil, porque é assim, 3 dias viajando de barco, né? De lancha, às vezes 2 noites, 1 dia... É bem dificultoso essa trajetória, mas a gente consegue se reunir. Conseguiram me ouvir? Conseguimos. Foi ótimo. Não sei se Dora quer comentar alguma coisa. Aqui em 2005, nós também tivemos... Aqui tem uma ONG que nos apoiava, que veio com o pré-natal, que ela ficava em São Paulo. Ela veio só para fazer o pré-natal e a saúde da mulher, onde elas tiveram encontro com as parteiras, né, as tradicionais, só indígena. E veio outras também não indígenas, que veio até Heloísa Lessi, veio a Paula do Curumim e outros, que agora eu não estou lembrando. E porque o meu chefe só achava assim que tinha parteira, só me conhecia. E eu tinha vontade que ele conhecesse as outras parteiras que tinha, que ele não tinha conhecimento. Aí a gente fez um levantamento nas outras aldeias, né? E passamos 2 anos tendo esse encontro de troca de saberes, e foi ótimo, né? E depois essa ONG teve que terminou o trabalho dela e voltou.
E sempre nós ficamos encontrando quando tem oportunidade, porque são 15, 20 minutos, outras 30 minutos para a aldeia Brejo, onde ficava um salão que era do, chamava Tico, o rapaz, e ele cedeu para a gente ter esses encontros. E a gente foi descobrindo umas parteiras, tinha aprendiz, né, que tinha as meninas que tinha vontade de estar também nesse trabalho. E graças a Deus, né, nós até hoje, quando tem a oportunidade, a gente faz esse encontro, mas nós não temos associação, né, só tem esse grupo de parteira com aprendiz. Nós aproveitamos a oportunidade num congresso, porque o Instituto Mamirauá é um instituto de pesquisa, só que ele tem um lado que trabalha o lado social e o lado onde ele tenta as suas ferramentas de trabalho se tornem uma política pública. Então, chegou um momento que as parteiras tradicionais, elas foram muito oprimidas, porque, se você fizer um parto, você vai ser processada, se acontecer alguma coisa. Mas aí a instituição foi em parceria com os municípios, começou a trabalhar, e nós tivemos já o apoio do Ministério da Saúde, o apoio do Grupo Curumim, né? A gente teve essas mulheres aí enganjadas, e aí a gente foi trabalhando, e como eles viram que as parteiras sempre estavam fazendo parto, e como as comunidades distantes mesmo, as pessoas muitas das vezes não conseguem chegar na cidade para parir, ou elas também, porque para parir não tem hora, ou às vezes chega até adiantar o parto, né? E aí você não está mesmo esperando, o bebê quer nascer, quer sair, então não tem um horário. Então aí às vezes elas não conseguem, e por condições financeiras, às vezes não conseguem ter sua gasolina, então elas acabavam que parindo, às vezes na metade da viagem, quando tentavam chegar no hospital, já pariam em uma outra comunidade. E aí, com esses acontecimentos, foram vendo essa necessidade de ajudar as parteiras. Então, o Instituto começou a trabalhar em parceria e sempre, todos os encontros, procurava falar da associação, procurava ter um tempinho para mostrar para ela a importância de uma associação, que era um movimento que é onde as mulheres ficavam organizadas e facilitava mais um pouco para obter algum recurso, né? Mas nunca a gente tinha conseguido. Eu já estou há 10 anos trabalhando nessa parte, nunca tínhamos conseguido. Aí, no Congresso da Rede Unida, nós tivemos essa oportunidade. Quando se teve essa oportunidade, eles até falaram que poderia ser uma associação municipal, né? Mas como nós já tínhamos tentado, eu já tive a voz e disse, não, vamos tentar uma estadual, fortalecer essa estadual, e aí depois a gente vai para as municipais, vai para as redes, e graças a Deus foi aí que nasceu. E com essa associação, saiu em 2018. 2016 tinha parado. A instituição não conseguia mais trabalhar porque não tinha dinheiro, não tinha recurso. FNS, que era o projeto do Ministério da Saúde, já tinha sido cortado, então não conseguia. Mas quando tivemos essa oportunidade, que formou essa associação, aí a gente conseguiu reunir vários municípios. E é tanto que essa associação, como a Lourdes colocou aqui, o estado do Amazonas todo tem uma parteira representando essa associação. Que bom, né? Ótimo, vocês estão de parabéns. Dores, uma coisa que eu acho interessante dessa associação, que eu estava falando antes, é isso, é uma associação de parteiras tradicionais, mas tem várias parteiras indígenas que fazem parte. Vocês estão trabalhando tudo em conjunto, né? As indígenas e as não indígenas. Fala um pouquinho para a gente sobre isso, porque eu acho que, por exemplo, se fosse para a gente fazer, a gente não, porque eu não sou parteira, né? Mas se fosse para as parteiras de Pernambuco fazerem uma associação, aqui também teria parteiras tradicionais e parteiras indígenas, né? Então, conta para a gente um pouquinho como é essa questão, as indígenas. Eita, a Luz está tentando entrar de novo. As parteiras indígenas têm espaço para suas especificidades?
tem coisa muito diferente, tem coisa parecida, porque tem coisas que você falou aí sobre quando uma mulher precisa ser levada para o hospital, que eu acho que é parecido, né, Dora? Assim, em outros lugares é a mesma coisa. Às vezes a mulher precisa ir para o hospital e tem que ter estrutura, tem que ter transporte, né? Pode não ser a ambulância aqui em Pernambuco, mas precisa de ter uma ambulância, né? Tem que ter... Tem coisas que são parecidas, né? E tem coisas que são diferentes, isso que eu quero dizer, né? De repente vocês poderiam comentar sobre isso. Olha, vou pelo passo da nossa da questão indígena. No Congresso, a gente já as parteiras indígenas foram convidadas, é tanto que é uma parteira, a presidente da associação, ela não é indígena, ela é indígena, mas ela não é reconhecida, ela mora em uma comunidade tradicional, e a nossa vice-presidente, ela é indígena, ela é de Tabatinga, a Nilda, a vice-presidente. Então foi colocado sempre assim em conjunto. Uma parteira indígena ou uma não indígena. Quando nós trabalhamos com os encontros, nós vamos logo organizando. Cada município, ele apresenta a sua parteira tradicional e a sua parteira indígena. Por quê? Porque aí nós temos nós vamos trabalhar em conjunto, aquele que tem mais condições ajuda aquele que não tem, e nós conseguimos trabalhar juntos. Por quê? Quando uma indígena precisa ir para um hospital, ela não vai para um hospital indígena, ela vai para um hospital público, né? Então, por isso que o SUS é para todos. Então, por isso que nós precisamos trabalhar em conjuntos. Então, quando a instituição consegue, juntamente com o município, realizar um encontro, ele puxa todas as, tanto indígena como não indígena, para estar juntas, para conquistar esse espaço e para que ela também continue na sua própria área indígena, ajudando as outras parteiras, as outras grávidas, as grávidas nas suas comunidades. Então, nós obtemos também o conhecimento delas, porque elas vão estar lá falando do seu conhecimento, e a gente aqui, ela fala da dificuldade dela, a parteira tradicional fala da dificuldade, é tanto que nos nossos encontros, a gente tem enfermeira da área indígena, a gente tem uma obstetra do SUS para nos ajudar, para conciliar. Então, nisso, nós sempre trabalhamos junto para isso, para uma ajudar a outra. Então, há sim essa possibilidade de se formar uma associação junto com as parteiras indígenas, porque todos fazem parte do SUS. Quer comentar, Dora, como é que tu vê isso, assim, a tua percepção? Porque Dora, ela é uma parteira indígena e que trabalha no polo de saúde, né? De repente, ela também tem alguma visão para falar sobre isso. É porque ela lá tem a associação, né? Aí facilita muito para elas. Porque nem todas parteiras aqui, eles aceitam quando vai para o hospital para entrar na sala de parto. Né? Só mais Juliana, eu, tia Ana, e as outras, eles não aceitam. Uma coisa que eu fico triste, porque se a gente está trabalhando com já durante aquele pré-natal com aquela mulher, a gente quer chegar até o fim, né? Para saber o que está acontecendo, o que vai acontecer. Porque aqui na minha aldeia, próximo ao hospital. É 30 minutos, 20 minutos, né? Só fica mais distante. Paulo Afonso Petrolândia, que vai uma hora. Mas e aqui elas fazem questão de parir na aldeia, né? E a gente já faz os nossos preparos durante o pré-natal, no acompanhamento, onde a gente já está orientando elas para quando chegar no 8 meses de gestação, já ir fazendo os exercícios, já ir tomando o chá, né? Porque tem umas que já tomando chá, porque tem umas que têm infecção de urina, a gente já orienta com chá, mesmo que a gente
vai levar ela para o médico, que é no posto onde eu trabalho, que é acompanhada. Aí a gente tem esse todo cuidado. Aí vem, chega para levar para o hospital, quando Juliana ou Tiana não se encontra na aldeia, porque às vezes uma está na aldeia, outra já está em outra, e tem gente mais precisando para parir. Aí vai acompanhando e eles não deixam entrar. É uma coisa que fica muito triste. Graças a Deus o Dicê nos apoia, né? Porque a gente precisa, assim, o básico, eles nos dá as coisas. E o município também, só Itacaratu, Jatobá, ele não entra nesse detalhe de nos ajudar. Itacaratu que a gente pega o material, onde pega a DNV também para ser preenchida, né? Na Jatobá, já quem pega é o coordenador do polo, e sempre eu quem preencho, mas e eu gostaria de ter mais um avanço, né, nesse trabalho, não só por mim, mas também por as outras. É que já tem aprendiz que está fazendo parto já sozinha, né? E a gente tem, tudo tem seu tempo, né? Daqui um dia eu não sei o que vai acontecer comigo, só Deus. Aí eu queria deixar uma pessoa, não só uma, como quem tiver a boa vontade, para que dê continuidade nesse trabalho, porque é um trabalho que eu adoro, eu amo fazer. É tá partejando, tá ali com a gestante. E eu não tenho paciência para nada, nem para fazer, nem para ficar numa fila esperando para que tire um pagamento. Mas e eu até me surpreendo assim comigo mesmo, como eu estou com a mulher, a paciência que eu tenho. É tão bonito, eu acho que quase todas as parteiras que eu conheci falam, né, dessa... de que paciência, né, é uma característica das parteiras, né? A Doris está... Eu achei que ela estava congelada, mas está ouvindo, né, Doris? Eu acho que era legal se ela conseguisse falar, porque eu acho que uma das coisas que vocês conseguiram no Amazonas, depois de criada a associação, foi justamente essa lei do direito da parteira de entrar no hospital, né, Doris? É, deixa eu ver se vocês estão me ouvindo. Estamos. É, tá. Então, uma questão, olha, associação, ela é importante porque ela nos fortalece, né? A gente tem um lema de dizer, juntos somos mais fortes. Mas, com essa associação, como ela estava falando, a gente conquistou, né, veio o direito da parteira de entrar com a sua parturiente no hospital. Como ela falou, a gente acompanha a grávida os 9 meses. Aí, às vezes, ela quer que você acompanha ela no hospital e aí chega naquele momento, não podia. Agora a gente já tem uma lei do estado do Amazonas, conquistada pelo deputado Carlinho Bessa, que a gente pode acompanhar, se a grávida quiser, a gente pode acompanhar para o hospital. Então, já foi uma conquista da associação. Está um pouco difícil, porque os áudios estão se repetindo, estão falando, está muito ruim. Conseguiram entender? Deu sim para entender, Doris. É, eu acho que deve estar também dando um atraso, né? Aí eu percebi que quando eu falar, a gente dá um segundinho para chegar o áudio aí para você ouvir e responder, né?
Mas deu para ouvir, sim, sobre o projeto de lei, né? E eu acho que isso aí a gente está trabalhando, né, num outro projeto, nesse inventário nacional, né, das parteiras tradicionais do Brasil. E a gente tem escutado isso em outros lugares, né? Tem uma parteira do Amapá que fala assim, é tão ruim quando a gente chega num lugar e não é bem recebido, né? E ela está se referindo à maneira como às vezes se referem à parteira quando ela precisa levar uma mulher no hospital, né? Então, de não ser bem vista, né? E a gente sabe que tem profissionais que dão todo o suporte, né? Estava aqui justamente tentando a conversa com a dona Lourdes, com a ajuda de uma profissional de saúde lá, né, uma enfermeira do SEI, né, então tem alguns profissionais que dão muito suporte, né, mas eu acho que nem sempre, ó, estão tentando entrar de novo. Não, é dona Dores que está com duas vezes agora. Então, eu não sei se vocês gostariam de falar um pouco mais sobre isso. Eu acho que a gente podia começar a dar um fechamento, né? A gente já está com 40 minutos de programa. De repente, eu poderia ver se Dora e depois Dores quiserem fazer mais algum comentário ou se vocês querem conversar sobre mais alguma coisa para a gente ir dando uma conclusão na conversa de hoje, que eu tô aqui rindo à toa, tô achando ótimo essa troca com vocês. Aqui, como a minha xará aí não conhece minha região, né? Não é plano aqui, né? Cheio de serra. E é uma dificuldade danada para a gente chegar em cima da serra com a mulher para querer parir. Desde que a gente chegar lá, a mulher já tem parido sozinha, né? E tem lugar que não entra carro. Ela anda de barco, anda de... E a gente anda muito aqui a pé, nas serras. Posso falar ou a Dora já terminou? Já. Então, Dora, falando um pouquinho aqui da Lourdes, né? A Lourdes, com a associação, a Lourdes ficou forte, ela até conquistou um espaço de ter uma sala numa UBS para ela fazer o parto. E como você falou, mulheres que acabam parindo até nas suas casas mesmo, sem ninguém. Minha mãe, ela fala que ela me pariu sem parteiras, porque a gente morava num local distante. Ela pariu parteira só para cortar o umbigo. Então, por isso que é importante da gente se unir e se fortalecer. E, graças a Deus, vocês são indígenas, são reconhecidas, né? Porque muitos não conseguem ser reconhecidos como indígenas. Mas esse momento de junta, ela se fortalece, né? Não é só uma pessoa lutando por aquele direito, mas são várias pessoas lutando pelo direito. E a associação, ela deu uma visibilidade com o apoio da Fiocruz lá, da própria Secretaria de Saúde do Estado, né, dos municípios, ela deu uma visibilidade o trabalho dessas parteiras tradicionais.
E como, por exemplo, na nossa cidade é polo, a gente tem um hospital pequeno. E eles sabem que se todo mundo viesse por umas três salas, espaço para todo mundo. Então, eles hoje reconhecem que essas mulheres estão inteiras, né? Então, hoje, estamos buscando com que elas tenham, elas sejam vistas e sejam reconhecidas. Conseguiu concluir, Doris? Está dando uma travadinha agora no final. Olha, eu não sei. É, ela está cortando muito, repetindo. Agora o som dela está fechado. Não sei se Marília consegue abrir. Agora. Gente, veja, eu acho que. Eu não sei, eu poderia continuar conversando com essas duas queridas, assim, mais um tempão. Mas eu acho que a gente já, assim, teve uma bastante coisa para a gente refletir, né? E eu estou vendo também aqui que as pessoas também estão fazendo alguns comentários no chat, no bate-papo aqui do lado. Eu não sei se Doura e Doris estão acompanhando, mas quem está participando bastante é a Núbia Mello, que talvez que vocês devem já, com certeza já conhecem, pelo grupo Curumim, né? Ela está falando, assim, eu acho que tem uns comentários muito legais dela, né? Que ela disse que, está falando das políticas públicas de saúde, que tem uma dívida de raiz com esse parto domiciliar assistido pelas parteiras, né? A gente tem uma assistência hoje ao parto muito mais, ela está muito pautada nesse princípio da humanização, né? O que está no papel é uma proposta que é respeitosa às mulheres. Eu não estou falando exatamente as palavras dela, porque eu não estou lendo, né? Mas ela sempre está pautada na Oi? Se quiser ler, eu acho que vale a pena, a gente dá uma link nos comentários para ir. Né? Eu vou ler aqui. O Leandro Gomes está dando parabéns a Doris pelo importante trabalho que desenvolve no Instituto de Desenvolvimento Sustentável Mamirauá e junto às parteiras tradicionais, com a Associação de Parteiras Tradicionais do Amazonas. A gente não chegou a apresentar detalhadamente Doris, né? Mas ela tem esse trabalho também junto ao Instituto Mamirauá, em Tefé, né? Aí a Núbia Mello disse que a Rede Cegonha tem uma dívida de raiz com parto domiciliar assistido por parteiras, embora em seus princípios expresse compromisso com os direitos humanos, a equidade e com especificidades étnicas. Todas as recomendações são da medicina baseada em evidências, ou seja, que o modelo biomédico define o que o modelo biomédico define o campo das boas práticas, né? Então, tem um princípio de humanização, mas ele fica muito pautado nesse campo da biomedicina, né? E onde que fica a antropologia da saúde, ela está perguntando. Zero espaço na construção da rede Cegonha. O parto tradicional precisa estar na rede de atenção do município, devidamente pactuado. Respeito, acolhimento e compromisso com os partos que compõem um variado e valioso cardápio de modelos de atenção, né? Aí ela comentou que estava cortando bastante, falou que é uma excelente recuperação da história, das dores. Amor, ouvi essa história que você está contando aí da associação. Tem também uma mensagem de Lilian Sampaio, que é daqui de Pernambuco, Doura conhece muito bem. Querida, saudades presenciais de você.
A Lília, que fez pesquisa lá no território Pancararu, ela só não conseguiu ver parto lá em Pancararu, né? Dizem que quando ela saía, as mulheres pariam. Quando ela chegava, parava o trabalho de parto. Ela bloqueava os trabalhos de parto lá no território. Eu ouvi dizer isso. Não sei se ela já conseguiu acompanhar agora. Mas é isso. Eu queria muito agradecer as falas de vocês. Eu acho que elas trazem assim, um pouco dessa complexidade, né? Das dificuldades que vocês encaram. E também eu acho que foi muito bacana a gente ver algumas saídas que as parteiras do Amazonas conseguiram, né? Essa ideia de que juntas são mais fortes, né? Eu, olhando aqui de fora, vejo que as parteiras Pancararu também estão fazendo esse juntas somos mais fortes lá dentro do território Pancararu, né? Dos territórios, né? Elas têm trabalhado em conjunto. A Dora fala isso, inclusive, no filme que saiu aí recente, né, Dora? A gente não está isolada, não. Nós somos unidas. Né? Ela está falando isso no filme, né? Mas de maneiras diferentes vocês estão se associando, digamos assim, né? Eu acho que no Amazonas esse desafio de fazer uma coisa mais de nível estadual, né? Fez com que elas acessassem, e ainda vão acessar, porque a associação é nova, né? Alguns direitos, né? Eu acho que é isso que eu tinha para dizer, assim, de agradecer, de dizer que eu estou muito feliz de ter ouvido vocês. Aí eu chamo Marília, porque ela vai fazer um encerramento mais oficial, ela que é a porta-voz aí do projeto, tá? Beijão e tudo de bom. Dora e Maria das Dores, se vocês quiserem ainda se despedir, fiquem à vontade, que aí depois eu finalizo. Foi um prazer de eu estar aqui conversando. Quero, né, dizer com que Maria é um prazer. Dores, mesmo nome. Espero a gente um dia por aí se encontrar, né? Que nada é um prazer de um dia a gente ainda se encontrar para conversar assim pessoalmente, né? As duas Maria das Dores falaram. A gente estamos pedindo muito a Deus que essa vacina. É verdade, mas estamos pedindo a Deus que essa vacina chegue para todo mundo. E nós estamos com o objetivo de fazer um encontro de parteiras, ou até mesmo aqui em Manaus. E quem sabe ter outras parteiras de outros estados, né? Conosco. Um conselho de constitucional das partes tradicionais, com os POGTA, né? Quem sabe nós conseguimos fazer para o próximo, pro segundo semestre, um encontro. E onde podemos ter a participação da Dora, eu já conheço a. Acho que é. Ou é sua irmã, que é o nome dela agora, a Juliana. Eu conheci ela no congresso, né, na Bahia. Foi muito legal, muito maravilhoso estar com ela, alegre, feliz. E é um prazer poder contribuir, é um prazer conseguir aprender, ouvir. Apesar de que não ajudou muito a nossa internet, né? Mas foi muito bom fazer parte dessa conversa. Maria das Dores, do Amazonas, e Dora, Maria das Dores, Pancararu. Agradecer mais uma vez, em nome da equipe toda que constrói esse projeto, e em nome das pessoas que estão aqui escrevendo no chat do YouTube. Muitos agradecimentos. Juliana Kitayama, que é de Brasília, da UNB, formada em antropologia, é da Antropologia da Saúde, está aqui agradecendo a oportunidade de ouvir essa conversa. Núbia, sempre presente, sempre com comentários pertinentes. Núbia, inclusive, eu só li depois. Núbia, quando eu estava dizendo que ninguém deixa a Dora dormir, ela disse, porque ela é parteira, ela é psicóloga e advogada.
E é mesmo, consta em todos os dossiês, em todas as imersões, em todos os campos de todo mundo que vai passar um tempinho perto com Dora, que Dora é delegada, advogada, psicóloga, parteira, e ela dorme nas horas vagas. E como as horas vagas quase não existem, ela quase não dorme. E agradecer a Paula, que também estava aqui, a Lilian, queridíssima. E a todo mundo, a Lara Bione, que faz parte da equipe técnica executiva desse projeto. E a todo mundo que vai ainda escutar esse programa, porque nesse mundo de hoje a gente faz um programa ao vivo, mas a maioria das pessoas escutam ele depois que está gravado, depois que ele fica nas nuvens da internet, esperando alguém acessar. Júlia Morim também acabou de dizer que foi lindo demais. É, e é isso, minha gente, eu vou finalizar agora. É, pontuar que a gente teve uns desafios para que essa conversa acontecesse, o que é um retrato desse Brasil, desses Brasis todos, que as parteiras que estavam no Amazonas demoraram um pouco mais a se conectar, a conexão um pouco partida, fatiada, recortada, porque a conexão em diversos universos não é a ideal. E, assim, um prazer, um agradecimento imenso de estar aqui, podendo estar junto e ouvindo todas essas preciosidades. Das três, inclusive, porque Dona Lourdes mandou ainda áudios que a gente não conseguiu passar. Ela estava tentando ainda estar presente nessa conversa aqui. Uma querida que veio pontualmente para essa conversa e não conseguiu se conectar completamente, né? E aí é isso, eu vou ler a ficha técnica padrão, porque como esse programa vai ficar gravado, esses créditos vão aparecer no programa que se ouve no podcast do Museológicas Podcast, a série Cartografia de Parteiras Indígenas de Pernambuco, vai ser lançada nos próximos dias. É uma série com 8 programas, nós estamos no terceiro. Os programas acontecem quinzenalmente e a gente está fazendo uma grande rodada com as parteiras indígenas Pancararu. E Dora Pancararu é a parteira mais assídua desse programa de podcast e vai ser a parteira mais ouvida nessa plataforma que está aqui em quase todos os programas. E aí eu vou... A coordenação geral, a produção e a pesquisa de Marília Nepomuceno. A coordenação de pesquisa de Júlia Morim. Pesquisa e documentação, Dora Pancararu e Juliana Pancararu, que articulam as parteiras todas em Pancararu. Comunicação e manejo de mídias, Grace Guarani, uma indígena guarani que mora em território Pancararu há alguns anos. Articulação e produção, Jean Ramos Pancararu e Marciene Olegário Chucuru. Jean está possibilitando essa conexão nota mil, porque em Pancararu a conexão também é desafiadora. E Jean vai lá com toda a atenção, leva Dora e as demais parteiras para a IO Conexões, que é a produtora Pancararu. E a produção executiva é de Lara Bione. Elaine Miller, essa que vos fala, professora, doutora do Departamento de Antropologia da Universidade Federal de Pernambuco, é a consultora de pesquisa do projeto. E as traduções em Libras estão sendo feitas por Jaques Interpretações. Tem três intérpretes de Libras se intercalando, da empresa Jaques Interpretações. Assistência virtual técnica é Thalita Albuquerque, e hoje foi substituída por Marília Nepomuceno, por isso que o negócio foi... A gente não conseguia se comunicar, eu e a Elaine aqui no começo, que era eu que estava fazendo essa assistência. E o designer é de Joana Pena. E aí é isso, agradecer muito. Elaine está dizendo que agora a Dona Lourdes vai atender um parto. A vida de parteira que não para nunca. E é isso, minha gente. Um abraço. Até daqui a 15 dias. A gente se encontra de novo.
Vamos conversar com Elisa Urbano Pancararu, uma antropóloga que pensa gênero e mulheres indígenas, conversando com a Divinha, Dora Pancararu, maravilhosa, que não falta nunca. E vamos ter outros programas que a gente vai divulgar na página do Instagram, cartografia.parteirasindígenas. Eu já nem sei mais o que eu digo aqui. E no Museu da Parteira. Então, é isso. Muito obrigada, Maria das Dores. Muito obrigada, Dora. Sempre um prazer. Obrigada a você. Uma oportunidade imensa ouvir vocês. Um beijo bem grande. Tchau. Tchau. Obrigada, beijo. Obrigada a vocês.